design lives here. Televidente, boa noite. Nós estamos na segunda parte do programa de educação de idioma. E nós aqui a passar na Mirto, que também traz seu ponto de vista, sua pergunta. E já nós estamos em uma discussão total. E, Mirto, please, siga arriba o que Balaguer vai passar, então, dê-nos boa opinião. Sim, tem uma palavra que eu tenho na agenda que eu tenho que esconder. Não esconder, mas guardar. Hidden agenda. Hidden agenda, na inglês. Mas a verdade, nós não temos dúvida que em 2016 também cumpri 90 anos passados com a companhia Standard Oil of New Jersey a chegar aqui. Nesse momento, em inglês, eu não estava a conhecer a maneira de falar. Tá. 10 mil anos para passar a porta aí, e se botar que ou não, assim em inglês. E assim em nossa sinha. E a forma era uma vista, ora vou botar botim com tá, a parte idioma não aí. Pero tá queda um dia mais é admiração por antim para nós aqui, que a gente já que está versando em diferente idioma. Lágamos me desejo como algo positivo. Quer dizer, ora tá trata, e me ilustrar isso aqui, escrever, que ora tá trata de mira qual língua de instrução também escorre, nós não temos o temor ou a fobia que nossa língua mama, papiamento, também sofre. E a ideia está que vou por usar mescos, muita vista, vou seguir usar, quer dizer, muita volta vista, como papiamentista, como papiamentólogo, muita apreciar meu idioma, mas me tem que ter outro idioma de minha bagagem cultural que eu for, me por conversar e ver a minha opinião com outro ende. Quer dizer, 90 anos com inglês a bordo usar. Inglês. Nós temos que fazer a pergunta: um inglês tem diferentes variantes? O que também vira? Oxford English, English as a second language, Caribbean English. Não importa. Está tratado de que você visa bem. E se não correr, não está bem, vou compreender outro e comunicar. E educação, num dado momento, está em base. E se a gente não visa por. Não te avisava, em New York, tem uma anécdota de que eu disse um puxi, um cachorro, eu disse um puxi, um ratão, me deu com o tempo completo, mas no end of the story, eu disse, eu disse, minha querer, que o cachorro comeu, e o ratão te disse puxi, e puxi te disse, ele, vou estar na New York, como está bilingue, como está fazendo mais com um idioma. Quer dizer, eu não sei se bilingualismo, e nota dois idiomas, só Peter Meusken, conhecido catedrático, com a minha formação, se vai da papia que vou portar mais. E, em lo que nós estamos nele, se vamos mirar Men's and Price Caribbean Contours, está mostrado e ilustração é que dentro do país tem mais um idioma papia. Quer dizer, é escogência neste está. Ojalá nos portar em situação que tu renda nos portar um school para cada perecei, nota prático, entre, e nos aproba acaba que nos porta a versar de mais que um. Quer dizer, Kiko também escoge. Aqui nosso papel de diferente nível, governante não que tem que decidir, se bom essa pergunta crítica ora de forma e diálogo não aqui, e persona não que tem, se verdade não tem toda a intenção não bom para que o país, Aruba e seu concidadão não, me deve progressar. Nós temos uma idade que acaba com nós por duna, consejo, ajuda, plantia essa aqui, para os geração jovem que nós não vamos olvidar. Meu papi de cerca, IBMS, de sigla nan, para International Business Management Studies, na La Haya, Den Haag, Holanda, ta, Holanda compreende por fim, e basta anos acaba, para por competir, ribe mercado laboral, exportar conhecimento que está vindo sempre, e mestre vai de um idioma, e de um caso aqui, inglês. Ta pensei botar uma confluência de raça que chega Den Haag, para por seguir estudo aí. Mita di ser que não sou meu a estudar em Brasil, num dado momento, está para português e está para capa, nós estamos falando de 180 milhões de habitantes.
Mas São Paulo tem 18, agora que pode ser a comissão 19. Mas Brasil também compreende que não pode quedar um pia curso português. Espanhol a 30, me deu piano de 2004, que em América fora de inglês. Para pornificar algo e idena, já acaba botinco para um idioma comum e global. La comissão globalização, regionalização, localização, e nós tomamos 59 unidades de vida para o meu hotel abrir. Oh, se é uma boa pergunta, eu repito, pensa uma língua global. Que coisa você pensa de língua ou idioma global? O programa que nós estamos aprendendo para o papel de chinês, que está fazendo, me pensa, um impacto mais grande na África, se você vai, me está na Gana, na Acre, você quer que você me rende negroide, hockey ancora digital, muita propaganda, né? E a camisa genera a camisa oriental. Quer dizer, esse é um idioma também que estou cogiendo, muita visa um mercado mais grande, mas inglês, a maioria de gente sabe para é por comunicar e tem que vai dentro um idioma que você sente por compreender. E contento que vai correr com os papiamentos também. E não, mas está mutually excluído, por sobra, seguro que... considerando um idioma. E não me está com, by the way, side papimento de cai, não está bem eliminado, ao contrário, é para o bordo proteger, é para o bordo fomentar. Tem outro... momento anche a discussão, está na papimento. Está na papimento, tá. Correto. E está na papimento, mas você não pensa de idioma com mais, não está cômodo de angele. Sim, ou lá na língua de Friesland, Fris, já, que está reconhecida em lei como uma língua oficial do reino de holandês, e visa a Suíça, Putin, e vai visa também na Bélgica e Brussels mesmo, já, na língua, e outro país, na Haiti, já, e língua creole, já, está uma língua formal para aí, já, pero, e também, se quer, e diário, e curando, também está na creole. Seguro? Yeah? So, pero, para o país pode progressar, e tem que escolher a dificuldade, ou a escolhência, ou a prioridade, para dar uma quadra legal internacional. Yeah? E aí, mas eu acabo de perguntar, Pascoal, sobre a tecnologia, tem um grande impacto também. Right. Yeah? E a tecnologia, agora que eu estou a comprar, é a manhã, que está, mas de parte da inglês, yeah? E até na Latinoamérica, em inglês, eu estou a dizer, eu estou a dizer, e iPhone e de laptop, tudo e coisa aí. Passou a dar que começar, mas que tem transação internacional, e não está preparado, seja idioma, ou vocabulário inglês. E essa é a nota, a UOM, já me acorda, me devia 30, 40 anos, eu começo a viajar, mas é trempão, botava em japonês, não está bem em Bogotá, Bogotá me devia como capital, cidade grande, tempo, e acaba, não estava tatim, não tipo de laganabisa de máquina, ave computarizada, caminda e para comunicar com o estibardase aeromoça aí, a lo que pide, via su computer, e tava tá se pegando a palavra, não. E me disse um coisa, quer dizer, e tem o idioma que tem quase é, seja no espanhol e no inglês. Um dia mais, a ideia tá, papiamento, tá um idioma que tá queda vivo, pero tem uma comunidade que tá multilingualismo, e não tá jogo, não estamos turbari, não conosco, se é calanta, não é, balanta papi, turiene, se é de bici, que tá em inglês, se é da comissão creola, haitiana, se é bom amigo, não digo show, sornameo, não, que tá papi, não será, não tomo, num dado momento, papiamento vira lenga de comunicação, lá, pero ora, botinco, dialoga, dil, mita mirami, mi tinco, tá taxá, tem o idioma inglês. Passar, e vature, perguntarão, e esteibran, ancora, si, Glenn, Kiko, bom comentário, não? Bom, sim, meu pensamento tá, também que na nossa universidade é importante, mas nós temos diferentes tracks. Mas se você é bom, se você mira a universidade de maneira uma parte de nossa cadena educacional, em qual naturalmente está dentro do estudante, a pessoa que passa durante o processo de educação. Então, é muito importante para nós, como nos possui, nós, cidadãos, nós jovens, que nasce aqui na Aruba, ou cresce aqui na Aruba, nasce de outro caminho, mas crescendo aqui, não? Como nós temos uma oportunidade mais ampla para participar como ser humano dentro do projeto universal que é o mundo globalizado, que é o futuro do mundo que nós estamos indo. Então, se você é bom, já para ser mais trempandilante, na escola, é muito não, já capta papel inglês. Meio não, estranho, tá? Nós estamos com dois idiomas, multilingual na casa,
insomma, ti considerare sei la nostra, la mia identità, e non identità, non essere umano, con il papiamento, con il registro non, per differenti idioma, differenti forma di sonido, no? E clanca, non che cosa è. Anto, se vuoi che è buono, non, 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 sì, non, nunca. Però non dos, a un mi dos, io non ho papi inglese con altro, dentro nos caso. Anto, a me ti sorprendi, però bota wak non ca, bota indicando na nos algum preferência, non con antin. E ora mi viaja e mi quer tre se buchi, pa non preferência inglese. A un si buwak è bom, poi na mesta duna, di conoscere un tiki caba na nos, que sei lo sirvi na bom. Bandia 16, mi ta wak è tambe come un idioma tambe, ta un maniera pa. Para bu drenta catálogo mundial de pensamento, não que man tem qual idioma para ganhar quase toda a literatura mundial de começo de história de ser humano para o então se porque a educação serve nos nós temos que abrir uma porta para o catálogo mundial. E isso é importante, cortico, isso é importante de televisão ou turla como se nós tivéssemos uma imagem. Mira com de Sesame Street, a Jean-Poli, Jean-Julie, a UEM de televisão com Dora, a exploradora. Sim. Con Diego, suo primo, che va a te la Hollanda decidì di tu metà, me ne sta usando. E ora buon, Sara Sofia, un nietecita di 4 anni, e mentre vi si passò te, però tu, altro Sara Sofia, tu, altro, tal papia, e idioma, che si incasiniamo, ne potete vi sei. Una mesta, introvi una mesta. Arrivi a punte, non sta bella ghe, anto, signores, pa, non sta ben back, non sta bella, tu, un break, ci chiedo, non sta ben back, con mass information. Bom menino, outra edição com Equitree Aruba. Botava o saco aqui na Equitree, vou por elegir mais de 150 tela e cuero para o Equitree mueble. Aqui na Equitree, nós forrasi o saco possível. Cora, color na mascla, gel, blow, nos tinham tour aqui disponível e muito mais. Sem dúvida, aqui na Equitree, vou por escolher de diferentes sizes de mueble. Qual é o color que vou escolher? Mueble para 3 pessoas, mueble para 2 pessoas, hasta mueble para 1 pessoa. Sem dúvida, de nos variedade grande de sofa sleepers. Cuta hopi prático. So passa aqui na Equitree e laga nos mueble lan bonita, inspirado. Design lives here. Televidente, papiando di liderasco. Liderasco também te habilidade para riba bom mês, bom grupo, uma ideia na caminho na altura não, que jamais vai pensar que por aí vai não. Portanto, esta vez que sei, Awe, portanto, esta vez que ribando uma ideia mais leu do caminho de Itacaba. E nesse caso, me também laguei over no experto não, e vim back algum comentário depois. Não se acabe de ter comentário não de Glenn, se passa para Yap, e já é para Mirto, então já aí nos está abrindo a discussão outra vez. Tem essa época que ela mencionou de um nível mais avançado. O mais importante para orientar que é o nível não portar
Allora, ora mi menzionare bem il programma che si va a passare, di ora stavo in un corso in English Business Writing, hope di partecipanti non stava a tenere un'idea o referenza che quanto a un livello professionale, posso dire che era, magari era piano, mi sa che inglese, ma c'è buono, eh? Sì, mi conoscevo 500 parole, un'idea, hope buono, mi posso manejare, navigare con una marcia buona, però non ho visto che parte qua ainda è stato necessario a convencer, por escrito, referência, cara, se você chama, né, cara, com, para boa referida, já, para supor, para dizer, hobby, mas eu conheço a queira, conheço por, pero o momento tem sim também referência caros ou na caminha que chega de gol que chega de onde você chega e também nós temos um termo que também diz qualidade quality is fit for use a definição que usa que também diz Carlton sua quality programa não então diz ok quatro níveis de qualidade de elenca me competência de engenho habilidade de engenho para mim posso escolher qual é, qual é fit for use, den e meta nan de minha carreira, ou como que logra para convencer, já, meu cliente nan, minha organização, meu grupo, já, e hobby base, nossa falta de referência, já, que está em nível nan, já, com, para avançar, momento, me tem orientação, que sei, viajamento, te ajuda hobby, pero de universidade também, porque aí o estudante nan, com o dinheiro não bota sabe o que vem antes dele saco meu inglês ou meu holandês falta hobby mas que ou não tem um diploma de VBO que se me tem passaporte o passaporte está ainda em nota e nível e referência cada passei por exemplo de uma companhia hobby mesmo estudante de vai com estágio por exemplo para não haja um referência cada como se ainda não chega ainda, mas não se sabe que existe. E essa é a minha besta fata. Haken, se me hack por Haken um rato, é o tema central. Me recordo, anos passados, é autor de book Megatrends. Recordei? Me recordo o nome. E é autor, seu nome é Naisbet. Naisbet ou Naisbet. Ele agora invita, ela identifica um pouco trends grandíssimo no mundo de tempo. Ela põe no seu book Megatrends. Ele agora invita una riunione, una conferenza in Latino America, che mi è pensatore di più grande età e educatore di più grande, full Latino America. Ad una finale di sua conferenza, appunto, una domanda. Che cosa potete raccomandare a noi, leader in Latino America, e un cosa che noi stiamo facendo, quando noi potremmo nel mondo globale e noi potremmo nella economia più ainda che noi stiamo basando con noi? Você que avisa? Sim, é inglês. Learn inglês. Aprendam inglês. E num bom nível. E num bom nível. E tal outra hobby interessante com ela. Você volta a tua coisa. Um solo pergunta e um solo contesta. Sim, é inglês. Oppenheimer. Creia ou muri. Yeah. E o que já para que avise, Nana, autocrítica. Também sei agora para pedir assessment. Bom mestre tem uma evaluação própria fora de para chegar na quadro de referência não é? Claro. Se bom nota crítico com bom mestre em maneira visionária sempre tem um nível mais allá para chegar. Que começa lá com outro ainda criticava também visava de negar ainda bom chega bom mestre pode vai mais. Qual idioma que está? Nesse caso aqui nosso papel inglês e tá até agora botar e não cubosa com umbrella é paraplu é tá tanto palavra, botina que estava na câmera de ver, botim que acumular tanto mais para botar fechar, para ir uma conversação, compreender outro e para botar lá na vista que tem a comunicação aí. Se não botar em água cada vez, busca. Quer dizer, autocrítica. Yep. E reta para o sistema educacional, na Europa especificamente, na metade, e formalização de sentido com a, agora para fazer exame, não um FBE exame, um MAVO exame, o que se botasse um exame em inglês, mas tem uma base legal também. E para que eu trouxe também, para sobra, agora para vai fora do governo, se o diploma, agora que para voltar o certo funcionário para salário, come se sia un MBO nível diploma, però se il diploma è nota riconosce,
Yeah? Altrove, claro, tu ricordi un altro interessante yeah. per Bonota High Avvocato, so, yeah, claro. Ti candidati conseguenze e fattori yeah. che ti fai yeah. Un ruolo importante, un grado, yeah, sì. che l'università ti incava l'esperienza, il grado di bachelor, sì. right? Il grado di bachelor a voi che ti fai in inglese, cava, tambe, et, legalmente proteggia Glenn e il grado di bachelor. Debo faculdade em inglês? Sim, sí, então não tu regrado não com nossa duna, tá protegida e lançou-se em dia universidade também. Ok. Mas outro ainda não por usar e nome de grado é sim não agrado se conosco. Por exemplo, conectar internacionalmente em com Europa e Holanda também, right? Basicamente, sim. Over e critéria aí? Sim, no, o que está sendo aqui não atualmente não está usando o sistema de qual não está. Nós estamos midi e peso de cada unidade de estudo de nós, yeah. nós temos um European Credit. Right. E como você sobrando, é algo que nós podemos transferir agora, nós temos um European Credit Transfer System, yeah. nós podemos transferir, não, e também o motivo é também está fácil agora para nós, para intercâmbio, para dentro do sistema, não, sistemática de European Quality Framework, e dentro do quadro aí nós por intercambiar estudante e docente. E para o valor que nós temos eixo com o MAVO e o RAVO e teve o anslutin com a Holanda, yeah? com a visita atrasada, tipo PI, polarização, de Holanda também, pero também é um curso, já, e grado, e reconhecimento formal de grado, de qualidade, já, de diploma. E isso aí está um reto formal, já, para dizer que sei, ou se tem um exame, como se si tu reconhece. Claro, mas você se na Holanda mês, e na database transformando o vídeo de educação em inglês, e de que é um problema, e me assegura de legal, e não me que é um problema para assim e cambio legal terceiro teit se seite de sucção com nossa comunidade assim. Basicamente, lei vou por ribele qualquer caminho da cubuquear. O pensamento é um instrumento. A pergunta também de liderazgo está na onde nós que arriba, nós rende não. Na onde bota guia não para riba não. Então, o liderazgo é um pergunta de guia também. E banda de guia sostenendo dentro do desenvolvimento é o caminho que riba não. Então, nós que riba não global ou nós que larga na insular? Correto. Sendo pergunta um pouco. Caro. Até visto um pouco caro. Por exemplo, amigo, não sei quando, bom, Lema Maduro, o senhor Salcan, a buscar-me, fez para fora, fez Europa, que está para mim, em Begaluba. Can, qualquer gente... Salcan, como se nos passasse. Absolutamente, já. Como reage um pouco. Mas depois, eu tive o privilégio de buscar back para Aruba, juridera, ou seja, com a lanta aqui, para vir back a Aruba e tuba a posição aqui, back na Aruba. Mas a quantidade, como eu mencionava, 10, 20, 30 de juridera, com a hora aqui na internacional, está em top positions, e eu amo de John de Vries, Lisette Sint, candidato, o romano de Edson Lopes, com a ING, Holanda, candidato, como a mim, estava em top function yeah, de audience international para Europa e África, estava a IFO, vou lá na back, e me dava o privilégio, o último 35 anos, como a Bim Back, como eu estava da Juda Companhia, a buscar key talent, yeah, di se non back a Aruba, di vez in quando tava ta cudanteia inna, o tava being back per 5, 6 anni, 7 anni, e toch a zi, per so, paura che non ti un tic, un brain drain, yeah, cammina da hobby, che tava studia fo, ta chiera, yeah. Un punto importante pa añadirvi a pregunta tambe, e cosa che si può, come ha curato Aruba, cada un pilar economico che aiuta Aruba a sviluppare, cada biase e surpassar il livello che è tappa, il prossimo livello, cada un di noi è un'industria globale. Tabata è un di seta, tabata è un di turismo, e ora che può fare, passo a Aruba Tatuma, per un'economia circolare, e ribando di una forma di sostenibilità. Está algo global também, está um desenvolvimento global que me andi. E pergunta está se nós queremos um actor de esse aí. Não está lá, acaba a indicação na dia contesta. Um teatro global. Sim, pela diferença da Holanda, me considera uma filosofia também, se você é um ator, e nem eu não vou meter aqui, não vai a fora, está bom.
da fine, mas já não sei invertir de jeito, pero danta nos embajador, a roupa antiga, o produto de vende, tudo e como sei. Um aí chiquito com a roupa, e na boa fora, Holanda, para invertir em educação, caminho da polícia, metade solta queda da Holanda mesmo. Pero danta Wagner como embajador, se danta vai entrar para qualquer companhia na Japão, ou fico, tá? Nós temos um representante de nós, já, que toque compra coisas back da Holanda. A rua estava chiquita, se não for afford, e fácil é de destruir a general, a universidade também, não está bem para fora, não está bem back, não sabe se ok, mas quanto nos põem a back, até é su, não está bem que era para fora, e não é bem back, já? E isso aí é coisa muito caro, a universidade, já? E off-mara, não, lá que não visto com certa temporada, não importa a que país sostenha. Sim, e sostenha e compartilha conhecimento. Exato. Então, uma pergunta que eu tenho para o Glenda Botamira é educação como um próximo pilar de nossa economia? Bom, expandir para algo muito importante e substancial. Já para acabar de mostrar como ela funciona para a Holanda, por exemplo, na Europa, etc. Mas a mim também mira com a Aruba sua possibilidade para criar algo novo, um produto novo na educação. Então, vou acabar de conversar um pouco de papiamento e a forma que está sumergir aqui, Mirto Yamele, sumergir aqui, botar algo que não está em outro lugar, na caminha, que não tem condição similar. Ou, já acabamos de notar na universidade, que agora o professor não já foi bem cerca de nós, na ambiente aqui, está abrindo a mente para a possibilidade para ir para o liderazgo, que não há a oportunidade aí, para abrir a mente, surpassar a fronteira de não própria disciplina, assim, linkar, conectar, criar sinergia nova, é algo que cada viaja o professor está referindo a gente, ou não vai back, não precisa, mas ganha algo na rua. Então, como tal, se nós assim, esse explícito, assim, ele como produto, me quer etablir algo seguro que nós por exportar na boa de papia. Banda de sei, tem algo de conteúdo, como não mencionar, mas é corti como eu mencionei o rato, que me quer essa papia de multilingualidade, pero me quer o país de multilingualidade, acaba como tema, como algo que não está explicitado em desenvolvimento, em gênero. Pero me quer que na Aruba nós tem algo específico, especial, onde sei que nós está experto em switch. E nós está quase transparente de um switchamento aí. Então, já está. Então, code switching expertise. Inglês, holandês, agora aqui, para queda de papiamento, mas eu vou em vida diário, me dá de conversação, 22 meses, nós switch de holandês para papiamento a cada 3, 5 minutos, já, e isso aí está natural. E isso aí está nosso competitive product. Os unique selling product. Exato. Mas o Glenda mencionou algo mais essencial, e verdade, como maestro do docente, se vou por admitir, como a sinha de estudante, e me disse, sei, me quero captar algo despema e para que tu não me disse, não. Ora, uma veterana na escola, me disse, MTS, que é a condição da organização, Polytechnical College, de estudante, que estudia construção, eletricidade, e o que nós chamamos Vertec Baukunde, minha sinha mais chope, ou só me nota tinha conhecimento aí. E se vou por admitir, sei, e sei, tão parte de crescer. Mirto, arrivo sei, Michele Laghi, sono stiamo arrivando alla fine di un programma molto interessante, Michele, grazie a voi, sono anche Glenn, per il vostro input accademico, di esperienza, già di voi esperienza accademico e pratico, Mirto, di voi articolazione, di eloquente, di voi amor patria, per la propria patria, tremendo, enjoy, nostro enjoy, hopi, e non lo seguire, mi te sicuro. Mentre stanno che la televidente non sa anche che per subi YouTube si può chiamare qualche programma di liderazgo, incluendo Saki, un paio di giorni dopo che è la televisione, cliente televidente può subi na YouTube, na Leaders by Raymond Maduro, anto va qualche programma non conosce il film, arriva il tema di liderazgo e tutto che tiene a si con lei. Ma c'è anche televidente per la sua attenzione e c'è un altro viaggio, then leaders with Raymond Maduro.